Você eu tenho uma grande preocupação com relação eu ponho o dinheiro aí porque você se entende. Não será mais um ídolo a ser queimado no São Paulo. Essa é a grande preocupação. Essa não é só a sua preocupação. Muita gente está expressando. Ele está entrando como um bobeiro também, Vanderlei. Nas redes sociais. Então a gente também tem que esperar para saber qual será exatamente a função do Raí. Ah, não, vai substituir o Vinícius Pinotti. O que ele vai fazer exatamente, se ele vai dar expediente no São Paulo integral, se vai todos os dias ao São Paulo. Eu estou só falando tudo isso porque ele tem uma agenda muito carregada. A agenda do Raí sempre foi, nos últimos tempos, nos últimos anos, até pela atuação dele no terceiro setor, em ONGs. Então é importante saber se ele vai poder ter tempo de se dedicar ao futebol do São Paulo. Ah, vai. Vai, não importa, agora a agenda dele está reservada para isso. Claro, a gente não pode. Quem está na praça é o Leonardo, né? É. Deixou o time dele lá na Turquia, tá na praça aí. Essa seria uma dupla boa para o São Paulo. E Leonardo, porque o Leonardo tem mais experiência do que o Raí. Não, e o São Paulo. Essa parte administrativa. E o São Paulo deve, digamos assim, homenagens ao Leonardo, o Fausto. Porque foi ele que comprou o Lucas por 120 milhões. Então, essa foi uma pedra. Essa foi, digamos assim, uma grande atuação como gestor, comprando o Lucas por 120 milhões e sem dúvida alguma, todo mundo 120 sabe. 120 milhões para aquele shake lá, cafezinho. O sucesso que o Lucas não era tá fazendo ainda, não, lá no futebol. Mas todos não esperavam que ele fizesse sucesso. Podia ter comprado por menos, né? Ô, gente, mas peraí, todos esperavam, a gente já vê quantas vendas assim, ridículas a gente vê no futebol brasileiro. Não vamos confundir uma coisa. O Raí jogou muita bola, muito. O Leonardo jogou muita bola. Uma coisa é ter jogado... No momento, naquele momento, acho que sim. Uma coisa é ter jogado bola, outra coisa é ter capacidade para administrar. Uma coisa, o Raí fez curso de gestão? Eu não sei se fez. Me disseram que fez vários. Fez, ótimo, então é um bom caminho. Porque a gente sabe perfeitamente, esse exemplo quem deu foi você, Vanderlei, eu peguei para mim, porque bons exemplos eu pego para mim, quando você fala de Roberto Dinamite. Roberto Dinamite foi o maior jogador da história do Vasco. Maravilhoso. E um lixo de presidente. Um lixo, um horror. Destroçou o Vasco no nível de Eurico Miranda, embora tenha outro tipo de comportamento em termos de vida, né? Mas foi um lixo. Então o fato do cara ter sido jogador não quer dizer que ele saiba administrar. Como ter sido jogador não quer dizer que o cara entenda de futebol a ponto de dirigir um time de futebol. Se você não se preparar, você não funciona. Não adianta, isso é besteira. Não vai só com o nome. Então tem que ter um gestor bem preparado. Se ele fez cursos, maravilha, legal. E a torcida da gente, ele tem, né? Ah, aí é um cara que todo mundo gosta, pô. Certo, por isso que eu disse, além de tudo, já sabia o tempo que ele vai poder dispor. Né? Você tem informações sobre isso, Daniel? O Raí, ele teria. Até hoje ele faz parte do Conselho de Administração de São Paulo. Ele vai ter que deixar o Conselho de Administração. Aí o Leco vai apresentar outro nome para esse Conselho de Administração. Aliás, deve colocar outro nome da confiança dele, exatamente para não ter muita oposição dentro desse Conselho de Administração. E aí, o Raí pode sim aí assumir o futebol, vai assumir esse departamento. Talvez seja até novamente um escudo, como foi o Rogério Ceni, enfim, para continuar da mesma forma. O que se fala aí nos bastidores é que o Vinícius Pinotti saiu porque ele novamente, o Leco estaria fazendo a negociação, a venda do Lucas Prato, e sem comunicá-lo. Ou seja, o Vinícius Pinotti estava vendido aí nas negociações. Isso ocorreu também com o Luiz Cunha. Quando o Luiz Cunha acabou deixando o cargo ali da direção de futebol do São Paulo, também foi por um motivo como esse. Estavam lá negociando o Cueva e o Luiz Cunha nem sabia das negociações, essa coisa toda. Então, não há uma integração muito grande. Às vezes há negociações paralelas e que o diretor de futebol acaba não ficando sabendo. E aí, com isso, acaba havendo problemas, controvérsias e até insatisfação desses diretores. E foi o que aconteceu agora, novamente, com Vinícius Pinotti, que acabou deixando o cargo. Agora, o Raí tem todas as possibilidades de fazer um bom trabalho, é um cara competente, agora precisa ver se vão dar as condições para ele fazer esse trabalho. Né? Uhum. E o nosso Felipe, você tem informações mais sobre o São Paulo? Acho que é muito nesse sentido que o Leo falou, né? Esse desgaste que tem entre diretoria e o presidente Leco, o diretor de futebol de São Paulo. Uma reclamação recorrente é que essa questão da autonomia, de serem feitas negociações obscuras, que ninguém fica sabendo e depois de repente está fechado.
foi o caso do Luiz Cunha com o Cuevo, né? Ele até ele falou com a Jovem Pan, na época ele falou que nem era uma questão contra o Cuevo, mas pela maneira como foi conduzida a negociação. Então acho que esses atritos entre presidência e diretoria de futebol é o que acaba desgastando muito rápido essa relação no São Paulo. Legal. Zé Manuel, quer falar sobre isso? Vanderlei, sobre o Raí, por exemplo. Se não me engano, o Sevilha teve um ex-goleiro, um ex-jogador, que assumiu depois de estudar, não sei o que, parou de jogar, se preparou e assumiu o controle do futebol. Diz que é o homem forte que contribuiu, revolucionou praticamente o futebol da equipe, agora está há muitos anos, foi uma grande revelação mundial de diretor. Então, eu estou até citando esse caso em específico que ninguém esperava, né? É difícil você analisar qual é a experiência que o Raí tem nessa função. Acho que a gente não sabe, a gente não conhece. Não sabe se vai fazer um trabalho, se não vai. É esperar para ver o que ele pode fazer. Eu estou citando isso porque o rapaz lá, me parece que é do Sevilha mesmo, acabou se tornando uma grande revelação como dirigente. Ele busca jogadores do mundo afora e leva jogador que ninguém espera, o cara chega lá e explode. Enfim, quem sabe o Raí seja um desses, que vai ser uma grande revelação enquanto dirigente de futebol. Hoje a gente não sabe, a gente vai torcer para que ele faça um grande trabalho, para que ele seja desse mundo mesmo, se adapte muito bem essa função, é o que a gente pode fazer. Não dá para fazer uma avaliação nesse momento. A gente não sabe o que ele já fez antes nessa função. Não sei. Acho que a questão é e o nosso São Paulo tá em momento de apostar num cara novo, né? São Paulo tá 2 anos seguidos brigando contra o rebaixamento. Será que é hora de apostar, fazer uma aposta num possível futuro brilhante dirigente? Mas os outros que assumiram antes também não tinham experiência nenhuma. O atual não tinha experiência. Eu tô dizendo, não dá pra fazer experiência agora. Experiência tem. Mas... Não é possível que o cara foi campeão do mundo, jogou aí, fala francês fluentemente, andou o mundo afora aí. Não sabe lidar com grupo, lidar com atletas, saber quem joga, quem não joga. Às vezes você erra. Às vezes tem grandes contratações aí que falam assim, ó, o Alessandro Matos ou o Alessandro do Corinthians trouxe fulano, não deu certo. Isso você pode errar também. Claro. Você pode errar, mas eu acho que foi uma grande contratação, São Paulo botou o Raí nessa função. É um cara que conhece e conhece sabe fazer negócio, que já fez com o Leonardo. Já fez negócio com o Leonardo. Entendi. Entendeu? Não é nenhum leigo que não caiu de paraquedas no mundo da bola, não, sabe? São Paulo precisa de tranquilidade. Por exemplo, o Corinthians. Esse também ano... não é de hoje que se fala que ele participaria mais ativamente. O Corinthians esse ano, por exemplo, não jogou Libertadores, ficou de fora de tudo, aí todo mundo focou. O Corinthians teve mais tempo de focar no Campeonato Paulista, foi campeão, só tinha Sul-Americana, não se preocupou com o Libertadores e conseguiu ganhar o Campeonato Brasileiro. O São Paulo está na mesma forma que o Corinthians para 2018. Não joga Libertadores, vai ter tranquilidade para disputar o Campeonato Paulista, Copa do Brasil, e só tem a Sul-Americana. E aí você faz o quê? Foca no brasileiro. E retoma de novo uma vaga de Libertadores. Foi isso que o Corinthians fez. Agora, essa briga de diretoria que o São Paulo dava de exemplo aqui, para todo mundo, pô, o Corinthians era fumaça negra, o São Paulo dos Lorde, era tudo tranquilo, precisa voltar a ter essa tranquilidade. E o Raí é um bom cara para agregar isso. É, a gente também não pode atirar a pedra. Não, que antes, há alguns anos atrás. Porque, não, mas hoje. Era fumaça, era Palmeiras, hoje, Corinthians. Hoje só há uma diferença da intensidade. Hoje estão em todos. Intensidade da fumaça. Uma fumaça. Porque todos têm. Não, mas São Paulo não passa. É só a intensidade a da fumaça do São Paulo. Depende do resultado. Não, do campo. Mas a fumaça do São Paulo você não via subindo que nem no Vaticano. Não, tinha não. Também, mas era tudo agora maquiado. Abafada, agora, agora não, agora tá os quatro. Agora. Até o Santos, que é mais tranquilo, lá tá lá o presidente Romã brigou com. Não, com... Agora, o Marcelo, agora São Paulo pode ser a operação descida. Paulo... Com a neblina. Eu compreendo isso. No Palmeiras está aí. Não tem paizinha, não. A Portuguesa nunca teve. Até a Portuguesa não manda a Portuguesa não tem. O Corinthians é a mesma coisa. Você pode ver a divisão. Não, tá lá, lógico. Manda da tua peça aí. Então, todos eles. Né? Então, o Palmeiras, então, virou uma fumaça que. Nossa, o Palmeiras. Teve há um tempo atrás, eles estavam cadeirada um no outro na reunião do conselho. Mas o Raí, quando os caras veem, pô, vai ter um respeito dos atletas, do próprio dirigente do conselho, da torcida. É isso. E o cara do Sevilha, né? O Ramon Munk, que eu falei aqui, não lembrava direito. Há 17 anos lá comandando o Sevilha. Ele é especialista em descobrir jogadores, né? Contrata jogador barato e vende caro. Dá dinheiro, dá muito lucro pro clube. Olha lá a reunião do conselho. E o time manda bem em campo também. Posso falar do Raí só?
não falou? Não, não falei. Perdão. Então, saiu o Pinotti e entrou o Raí, Fausto Favara. Com relação à fumaça, o São Paulo abafava bem as fumaças lá, né, no clube. Ah, era o clube São Paulo que... o São Paulo sabia não deixar sair tanto. É, o São Paulo tinha essa manha, agora perdeu total essa manha e aí ficou escancarado e aí cobriu o Morumbi, né? Agora, Vanderlei, com relação ao Raí, ele não foi um cara que parou ontem, né? Com a bola, isso já é uma vantagem. Tem muitos jogadores que param no dia seguinte, já querem virar dirigente, treinador. É complicado. Ele é um cara rodado, ele é um cara que, como disse o Vampeta, ele é um cara preparado, é um cara que rodou o mundo, é um cara que fala outros idiomas, é um cara da bola, é um cara que sabe lidar com jogadores. Não sei, eu aposto no Raí. Eu só acho complicado você botar o cara na fogueira. Você tem que dar autonomia para que ele possa trabalhar bem como diretor de futebol, trabalhar junto ao elenco, trabalhar junto à diretoria e ter autonomia para fazer o que ele pensa de melhor para o São Paulo Futebol Clube. Se botaram ele ali para ser simplesmente um bombeiro, aí vai cair na mesmice, aí vai cair na mesma história do Rogério, vai cair na mesma história do Pintado, que também foi ídolo do São Paulo e foi colocado ali no momento de emergência. Tomara que isso não se repita no São Paulo. É. Porque a intenção, claramente, numa situação como essa, é colocar alguém que não tem rejeição. Aí você traz um ídolo, ele não tem rejeição. Tá bom. Como foi o Rogério Ceni, assim que chegou.